Cruzeirense prometem ser bastante agitados. Quero falar agora sobre o Palmeiras. Você sabia que o Verdão é aquele que menos perde dinheiro com bilheteria nos jogos da Série A? Explicação é legal. Palmeiras é aquele que tem o menor desconto da renda bruta. Então você imagina que todo jogo de futebol tem uma arrecadação, só que uma série de impostos, tributos, taxas que fazem com que os clubes tenham uma renda líquida menor. Palmeiras é aquele que menos perde dinheiro. 70% da renda bruta fica, em definitivo, para o Palmeiras. Verdão, que arrecadou 33 milhões de reais brutos em seus jogos, embolsou 23 milhões e 100 mil reais. Depois do Palmeiras, quem mais se aproxima é o Atlético, ficando com 68% da renda bruta. São Paulo aparece em terceiro, o tricolor arrecada 67% de tudo aquilo que é gerado pelo seu torcedor. A quarta colocação é do Cruzeiro com 62%. Corinthians aparece com 56%. Só para você entender, isso significa dizer que se o Corinthians arrecadar 2 milhões de reais num jogo, ele fica com um pouco mais da metade. O caso mais grave e mais drástico, ou os casos mais graves e drásticos, são de Flamengo e Fluminense, que utilizam o Maracanã. O Flamengo fica com apenas 38% daquilo que arrecada. Então, já são 39 milhões e 200 mil reais de renda bruta, só que o Flamengo embolsou apenas 14 milhões e 800 mil reais. O caso do Fluminense é ainda mais grave. Foram gerados 15 milhões e 600 mil de renda bruta, mas o Flu ficou com apenas 1 milhão e 400 mil reais, só 9% da arrecadação, número absolutamente assustador. Brasileiro de 2023. E no Mundial. Por cima. Fez em cima. Fuma um pouco, mas por cima, né? É o Marcão, né? Ademir da Guia. É o do Marcão. Pô, vou falar bola, os caras vão falar lá ele. Lá ele, bola. Bola. Campo. Bola.